Quem Talkers e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, a mais um DT News. 2023 finalmente começou e janeiro finalmente acabou, porque janeiro teve tipo 90 dias. Mas antes de começarmos o nosso vídeo, vocês já sabem como é, pessoal. Deixem já um grande gosto neste vídeo, subscrevam ou inscrevam-se aqui no canal e ativem também o sininho das notificações para estarem sempre a par quando saírem vídeos novos. Não se esqueçam que também se podem tornar membros aqui do canal, fazer parte da nossa membership ou deixar aqui em baixo um valeu demais ou um obrigado. Bem, janeiro teve 90 dias, mas as novidades foram assim bem tranquilinhas para começarmos o ano assim calmamente. Mas vamos lá então começar. Vamos já começar aqui com as novidades do canal. Tivemos uma mega live aqui no TT com o Fórum Conan para celebrar os 90 anos de Conan o Bárbaro. Para além disso, temos sempre os nossos vídeos de estudo aqui do canal. Quero destacar finalmente a resenha do primeiro box da História da Terra-média, a edição brasileira. Destacar também o TT de Nienor, o de Elendil e para quem também quiser ver a participação do Sérgio no lançamento da Queda de Númenor, em Fortaleza também já pode ver. E fomos também até à Nova Zelândia, pois o Ismael e a Jackie, com a ajuda do Rob, foram até ao Hobbiton Movie Set, onde temos lá Hobbiton, as casinhas do Hobbit, onde podemos passear pelo Shire, pelo Condado. E fiquem atentos porque iremos ter mais conteúdo na Nova Zelândia. Continuamos, é claro, também com os nossos cortes. E em relação ao TT Languages, tivemos apenas um vídeo este mês, que foi a análise das portas de Durin. E nós já tínhamos também alertado nas redes sociais e também aqui no YouTube que agora o TT Languages irá sair de 15 em 15 dias. O Augusto irá continuar a trazer aquele conteúdo fantástico, fenomenal que ele nos traz, mas vamos ter agora vídeos mais espaçados. Por isso, não se preocupem, o TT Languages vai continuar e a qualidade mantém-se. No TT Luís tivemos a resenha do livro Até Que Tenhamos Rostos, uma reinterpretação do romance de Cupido e de Psique, e nas histórias não contadas voltámos ao Shire, ao Condado, com a história As Manias de Pippin. Trouxe-vos também um vídeo onde vos mostrei os novos Legos do Senhor dos Anéis da linha Brickheads. Por isso, se perderam algum vídeo este mês, passem no nosso canal e assistam. E como sempre, tivemos também, é claro, a nossa live de membros mensal, que não pode faltar. Desta vez foi com o César e o Sérgio. Houve espaço para responder a várias dúvidas dos nossos membros, algumas questões que eles têm sobre o Legendário. E é claro, aquela conversa assim sempre tranquila entre membros, onde os membros podem sempre aparecer na tela connosco. Como eu vos digo, todos os meses vocês podem se tornar membros aqui do canal e fazer parte da nossa membership. Nós temos 3 níveis de membros: Escudo de Ferro, Escudo de Galvorn e Escudo de Ouro. Cada um deles traz conteúdo diferente e, é claro, conteúdo exclusivo, e é uma forma de vocês poderem ajudar o canal de forma monetária. As lives são um dos benefícios da nossa membership e lá está como ocorreu nesta live. Vocês podem sempre fazer as vossas perguntas sobre o Legendário e falar assim de temas mais tranquilos. É uma conversa entre amigos como se fosse uma conversa de café. Por isso, mais uma vez, como sempre, muito obrigada a todos os membros que estão aqui connosco desde 2021 e também, é claro, a todos aqueles que se juntam até nós todos os meses. Por isso, já sabem, se quiserem ajudar o canal de forma monetária e ainda ganhar conteúdo extra com isso, façam parte da nossa membership, tornem-se escudeiros e escudeiras do Tolkien Talk. Agora, quero destacar aqui um grande evento que ocorreu no Rio de Janeiro, no dia 28 de janeiro. Eu agora buguei por ter de dizer Rio de Janeiro e janeiro a seguir. Está tudo bem. Mas tivemos um grande evento no Rio de Janeiro, no dia 28 de janeiro, que foi a Convenção dos Anéis. Foi um evento organizado pela Toca do Rio de Janeiro, pela Terra Leste e também pela HarperCollins Brasil. Foi na Ilha da Gigoia e havia atividades durante todo o dia. O evento foi também para celebrar o lançamento da Queda de Númenor, daí também ser numa ilha. E havia comidas, bebidas temáticas, um mercado medieval onde podiam lá encontrar pessoal com as suas artes, vários expositores. Havia também uma arena de treino e também podiam fazer tiro ao arco. Houve também mesas redondas com estudiosos e também influenciadores e criadores de conteúdo do universo de Tolkien. Continuando também com as notícias aí no Brasil, o livro da Cristina Casagrande, O Dom da Amizade, vai ganhar agora a sua tradução em espanhol, depois de já ter também a sua versão em inglês. O livro irá ser publicado pela Eucatástrofes Ediciones, da página Senhor Bombadil. E em relação a C.S. Lewis, como vocês sabem, temos agora uma nova edição das Crónicas de Nárnia aí no Brasil, pela HarperCollins Brasil, e com a tradução do nosso querido mestre Ronald Kimms. Agora em janeiro já saiu o primeiro volume,
O Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa. Em breve iremos ter a resenha. E agora já está em pré-venda e vai sair em fevereiro o segundo volume, O Príncipe Caspian. Quero destacar aqui também um projeto de Jeff LaSala, que é o The Silmarillion Primer, e será um lançamento da Signum University Press. O The Silmarillion Primer foi um guia que o Jeff LaSala foi fazendo no site Tor.com desde 2017, onde ele ia fazendo vários posts comentando e estudando o Silmarillion. Agora, todo este seu trabalho, todas estas publicações, irão ser revisadas e expandidas e irão começar a sair de forma bimensal a partir de abril. Por isso, é um guia comentado pelo Silmarillion que irá sair por episódios e depois, quando terminar, quando estiver completo, aí sim vai ganhar a sua versão completa como livro. Mas lá está, têm de estar inscritos neste projeto, vocês encontram as informações no site da Signum University Press e vocês têm algumas modalidades de subscrição. Uma delas é terem acesso aos posts que vão saindo, aos conteúdos que vão sendo publicados e depois, no fim, têm direito ao livro que irá ser lançado. Jeff LaSala é editor, é também um escritor freelancer, escreve também artigos relacionados com Tolkien e também já escreveu aventuras e campanhas para RPGs. Agora vamos falar aqui neste booklet de 2014 de John Garth, que é o Tolkien at Exeter College, que fala como é que um estudante de Oxford começou a criar a Terra-média. É um pequeno livrinho que tem várias fotos a preto e branco e este livrinho, este booklet, vai ganhar uma nova versão. O livrinho irá conter novas informações, irá ter mais imagens, irá ter também mais páginas. Este aqui tem 63 páginas e o novo irá ter 68 e irá ter também uma capa colorida, por isso é uma versão 2.0 deste booklet aqui que tem informações muito, muito importantes. Também já foi revelado pela The Tolkien Society qual será o tema deste ano do Tolkien Reading Day, que se celebra todos os anos no dia 25 de março, que foi o dia em que Sauron foi derrotado e o Anel destruído, portanto é um dia de vitória para os povos livres da Terra-média. O tema deste ano é Travel and Adventure, viagem e aventura. Um tema nada tolkieniano. Agora vamos falar aqui em algumas novidades da série. Não tem saído assim muita coisa. A série tem vindo a ser nomeada para vários prémios, especialmente prémios na categoria de efeitos especiais. E finalmente, Bear McCreary, o compositor da banda sonora The Rings of Power, começou a lançar no seu blog posts, publicações, onde ele fala sobre a criação da banda sonora. E agora sim vamos ter acesso às letras das músicas, às suas composições, o que está por trás desta banda sonora incrível. Depois também o Fellowship of Fans anunciou dois atores, o Marek MacArthur, que entrou também em Game of Thrones, e Cameron Anderson. Em relação a colecionáveis, já saiu aqui vídeo no canal, tivemos finalmente novos legos do Senhor dos Anéis, da linha Bricket. Eu já fiz então aqui o vídeo onde abri os três sets que foram lançados. A Ravensburger anunciou também um novo jogo do Senhor dos Anéis, The Lord of the Rings Adventure Book Game, e a Devir, mas aqui em Portugal, a empresa brasileira que publica quadrinhos, bandas desenhadas, RPGs, jogos de tabuleiro, vai lançar aqui em Portugal um novo jogo, que é o jogo Senhor dos Anéis Sombras sobre a Terra-média. E também temos este Gandalf fantástico da Prime One Studio. O jogo do Gollum, que supostamente iria sair no dia 1 de setembro do ano passado, irá sair então agora neste ano e será entre abril e setembro. E também, como já tínhamos falado no TT News passado, tivemos o lançamento de uma moeda de J.R.R. Tolkien, uma moeda comemorativa, que faz parte do set de moedas comemorativas de 2023 pela The Royal Mint, que é a empresa que fabrica as moedas no Reino Unido. Até à data, a moeda só se encontra à venda através de set, não dá para comprar ainda de forma individual avulso. E saíram agora também, finalmente, novos tubs do Senhor dos Anéis, os patinhos que eu gosto muito. E temos aqui uma caixona que irá ser aberta no vídeo da próxima sexta, por isso temos aqui uma coisa incrível. Um patinho, um patão, não sei, mas esperem pelo vídeo da próxima sexta-feira para saberem o que aqui está, ou se vocês seguem a Numbskull e os Tubs sabem o que é que está aqui dentro. Ou podem supor. Mas aguardo-vos na próxima sexta-feira. Agora vamos passar às datas importantes deste mês. Em primeiro lugar, quero dar aqui os parabéns ao site, ao portal Tolkien Gateway, que celebrou agora no dia 1 de janeiro 20 anos, pois o site foi fundado em 2003.
Para quem não conhece, o Tolkien Gateway é um site, um portal, uma espécie de Wikipédia de Tolkien, onde vocês encontram informação sobre tudo. Personagens, livros, lugares, família, atores, tudo o que tem a ver com Tolkien e adaptações e coisas sobre Tolkien está no Tolkien Gateway. Nós usamos, por exemplo, muito o Tolkien Gateway para nos ajudar a organizar os vídeos. Por exemplo, quando fazemos vídeos sobre um personagem, que temos informações em 50 livros, o Tolkien Gateway meio que nos ajuda a encaixar todas as informações, por isso é uma ótima fonte. Quando vocês tiverem alguma dúvida, podem recorrer ao Tolkien Gateway. Em relação a livros, no dia 28 de 1 do ano 1982, saiu o livro The Old English Exodus. E no dia 20 de 1, um ano a seguir, em 1983, saiu o livro Finn and Angus, que fala sobre dois heróis que estão presentes em Beowulf. Depois, a 6 de janeiro de 92, tivemos dois lançamentos. Tivemos o nono volume do History of Middle-earth, Sauron Defeated, e também o lançamento deste livro magnífico, que é o The Tolkien Family Album, que foi editado pelos filhos do Tolkien, John e Priscilla Tolkien. E finalmente, no dia 5 de 1 de 1998, saiu Hoverandom, ou Hoverando. Em relação a aniversários, tivemos, é claro, o aniversário do nosso querido J.R.R. Tolkien, que nasceu a 3 de janeiro de 1892, e este ano ele celebraria, ou ainda celebra, porque ele está bem vivo entre nós, 131 anos. Como vocês sabem, o dia de aniversário do Tolkien é sempre conhecido como o Tolkien Toast, onde os fãs brindam ao professor. Foram também celebrados os aniversários do padre Francis Morgan, que nasceu no dia 18 de janeiro de 1857. Edith Tolkien, esposa de Tolkien, nasceu também a 21 de janeiro de 1889. E o neto de Tolkien, Simon Tolkien, nasceu também no dia 12 de janeiro de 1959. Foi também em janeiro, infelizmente, que Tolkien perdeu dois dos seus filhos. No dia 22 de 1 de 2003, morreu o filho mais velho de Tolkien, John Tolkien, e em 2020, no dia 16 de janeiro, perdemos Christopher Tolkien, o nosso guardião da Terra-média. Neste mês, celebram-se também os aniversários de Ted Nasmith, Fran Walsh, Elijah Wood, Orlando Bloom e também agora The Rings of Power, Markella Kavanagh, Maxim Baldry, Cynthia Eday Robinson e Emma Horvath. Quero destacar aqui também que o ator que interpretou Faramir nos filmes do Peter Jackson, na trilogia do Senhor dos Anéis, David Wenham, recebeu a Medal of Order of Australia, a OAM, pela sua contribuição como ator e produtor e ganhou este prémio no Australia Day Awards. E é isto, pessoal, por hoje. Ficamos por aqui. Acabaram as notícias. Não houve assim muitas grandes novidades, mas tivemos notícias de diversos tipos. Então é sempre bom manter-vos atualizados. Por isso, pessoal, vocês já sabem, se ainda não o fizeram, deixem like no vídeo, comentem aqui em baixo o que acharam, qual foi a notícia que mais gostaram, do que é que estão mais ansiosos que pode vir a acontecer ainda este ano. Comentem qualquer coisa. E também não se esqueçam, subscrevam aqui o canal, tornem-se membros para fazerem parte da nossa membership e deixem também aqui em baixo um valeu demais ou um obrigado. Não se esqueçam que também nos podem seguir pelas nossas redes sociais, seguir também o nosso site www.tolkientalk.com.br e também nos podem ajudar comprando através dos nossos links da Amazon ou então também comprando através da nossa página do Submarino. Por hoje, ficamos por aqui. Eu espero muito que tenham gostado deste vídeo. Vemo-nos no próximo e um grande beijinho.